Olá! Nossa videoaula irá abordar em alguns passos os principais comandos e funções de comunicação e configurações do relógio de ponto Miniprint utilizando o software DMP Rap. Uma das facilidades do sistema é o recurso do menu Ajuda. Em caso de dúvida sobre os campos ou opções, pressione a tecla F1 para obter rápidas explicações sobre o contexto. Todos os equipamentos que serão gerenciados pelo DMP Rap devem estar devidamente cadastrados no software. São obrigatórias as seguintes informações: código. Define sequência de cadastro. Endereço IP. Normalmente é disponibilizado pela área de TI e determina o endereço da rede para comunicação entre o RAP e o software. Número de série. É a identificação do relógio, localizada na parte inferior do equipamento. Descrição. É utilizado para identificar a área correspondente do relógio. O menu Cartões corresponde à lista de funcionários que registram o ponto nos respectivos relógios. São obrigatórias as seguintes informações: matrícula. Determina a sequência de registro no sistema. Nome. Senha. Esta opção não é muito utilizada, devido ao aumento significativo do tempo de marcação do ponto, onde a efetivação do registro só ocorrerá com a digitação da senha. Função. Data de admissão. PIS. É a principal informação do funcionário para o sistema, conforme as normas da Portaria 1510. O software verifica se o PIS digitado é válido. A opção Supervisor permite ao funcionário manipular no relógio o menu de configurações, o qual permite acesso a parâmetros de acerto de data e hora, programações técnicas, entre outros. É recomendável atribuir ao menos um supervisor para o relógio. Ao clicar no botão Gravar, o sistema preenche o campo Senha com informações nulas, desde que este campo não contenha dados. Após o cadastro do cartão, defina em qual relógio o funcionário efetuará a marcação do ponto. Caso os respectivos relógios não sejam atribuídos ao funcionário, a marcação do ponto será afetada. O recurso Férias apenas será utilizado por empresas que não possuem um software de tratamento de ponto. A configuração do horário de verão permite programar o início e fim do período desejado. Não é possível alterar as demais opções deste menu, pois foram definidas pelo técnico no momento da instalação, e uma vez alteradas, podem comprometer o correto funcionamento do relógio. Através do menu Comunicação, é possível conectar cada um dos relógios cadastrados para o envio e recebimento de informações. O relógio deve estar configurado, de acordo com o endereço de IP e número de série cadastrados no DMP Rap, para que a conexão seja bem sucedida. Após conectar ao relógio, será possível enviar a programação do horário de verão e demais configurações. Para acertar a data e hora do relógio, utilize a opção Data e Hora. Ao selecionar esta opção, o relógio assumirá a data e hora do computador, onde o software foi instalado. A transmissão dos dados dos funcionários que devem marcar ponto no RAP é feita através da opção Comunicação IP Inicialização Geral Transmissão de Cartões. É possível selecionar todos os cartões de uma só vez, ou cartões individuais para enviar ao relógio. No ato da transmissão de cartões, o sistema enviará ao relógio as seguintes informações: dados de cadastro do funcionário, como matrícula, nome, função, e o PIS.
O DMP-REP também envia as digitais ao relógio, para clientes que possuem um modelo de equipamento com tecnologia de biometria. Para casos onde o funcionário trocar de departamento ou ser demitido da empresa, é necessário excluir o cartão e suas informações do relógio. É possível excluir todos os cartões de uma só vez, ou selecionar os cartões desejados. Já possui o cadastro dos cartões, é possível importar os dados via arquivo de texto, desde que siga exatamente o layout definido pela DMP. O layout do arquivo a ser importado deverá obedecer à seguinte regra de campos. De 1 a 20, número do crachá, correspondente ao código de cadastro. De 21 a 31, número do PIS do funcionário. De 32 a 37, senha do funcionário deverá ser preenchido com 0. De 38 a 45, data de admissão do funcionário no formato dia, mês e ano. De 46 a 97, nome do funcionário com 52 posições. Se houverem campos nulos, completar com espaço. De 98 a 127, função do funcionário com 30 posições. Se houverem campos nulos, completar com espaço. De 128 a 147, número da credencial utilizada pelo funcionário. Este campo é obrigatório somente se for selecionado no menu Arquivo, Configurações. Na aba Configurações Gerais, o campo utiliza matrícula diferente da credencial. Para importar os cartões, selecione o caminho do arquivo de cartões através da opção Utilitário, Importação do arquivo de cartões. Se você possui um modelo de relógio com biometria, é possível recolher para o sistema todas as digitais cadastradas no relógio, através da opção Importação de templates. Se você deseja excluir todos os templates de uma só vez, utilize a opção de exclusão total de templates. É importante ter conhecimento que após a exclusão total de templates, a luz do leitor biométrico permanecerá apagada. No cadastro de cartões, foi definido se um cartão terá as permissões de supervisor do relógio para acerto de data e hora pelo menu do próprio REP. Para enviar a lista de supervisores para o relógio, utilize a opção Comunicação IP Inicialização Geral Enviar Supervisores. Para retirar os supervisores do REP, selecione a opção Enviar Limpeza de Supervisores. A opção Comunicação IP Status permite obter todas as informações do relógio, como por exemplo, o quanto de sua capacidade ainda está disponível. Através do status é possível obter também número de série do relógio, estado da bobina de impressão, marcações a coletar, capacidade de funcionários, ocupação de funcionários, dentre outros. Para coletar as marcações de ponto dos funcionários, utilize a opção Comunicação REP, IP, Coleta, Monitoração. Esta opção irá permitir efetuar a coleta das marcações do relógio, para apuração de ponto.
Para clientes com mais de 50 funcionários, é necessário exportar as marcações para outros sistemas de apuração de ponto. Para gerar o arquivo de exportação, utilize a opção Marcações no menu Utilitário Exportação Marcações. O processo de exportação consiste em selecionar o caminho para salvar o arquivo. Escolher o relógio a qual deseja exportar as marcações. Definir o período que deseja apurar. Após definido o local para salvar o arquivo, o DMPREP salvará as marcações em um arquivo de texto chamado movimento.txt, que pode ser importado automaticamente para o sistema de apuração de ponto. De acordo com a Portaria 1510, o sistema contempla o formato padrão, AFD, para exportação de registros. No entanto, é possível personalizar um formato de exportação de acordo com a necessidade da empresa. Selecione os campos na ordem desejada, e informe a quantidade de dígitos de acordo com a opção, para que o DMPREP siga este formato no momento da exportação dos registros. Para o arquivo padrão AFD, com 28 dígitos por linha, temos os seguintes campos disponíveis: posição de 1 a 4, número do relógio de ponto, posição de 5 a 16, número do PIS do funcionário, posição de 17 a 18, dia, posição de 19 a 20, mês, posição de 21 a 24, ano, posição de 25 a 26, hora, posição de 27 a 28, minuto. Para melhores esclarecimentos, consulte menu Ajuda.